Nesse vídeo, irei ensinar como calibrar um sensor LDR, vulgo sensor de luminosidade. Nesse vídeo, iremos precisar de 8 jumpers, o Arduino, uma protoboard pequena, um LED, dois resistors, sendo que um deles é de 10K e o outro 320 ohms, e o sensor LDR, que é esse aqui. Primeira coisa que iremos fazer é colocar o sensor LDR na protoboard. Iremos colocá-lo nessa posição. A próxima coisa que iremos colocar é o resistor de 10K. Iremos colocá-lo nessa posição. O próximo item que iremos colocar é o resistor de 320 ohms. Iremos colocá-lo nessa posição aqui. E por último, iremos colocar o LED. Vamos colocá-lo nessa posição, lembrando que a parte positiva iremos colocar na fileira onde está o resistor. Então, posicionamento desses 4 itens no nosso protoboard vai ficar dessa forma aqui. Agora iremos fazer as ligações com os jumpers. Iremos colocar os dois jumpers de energia. O primeiro, iremos colocar o jumper maior, que vai ligar a energia da nossa protoboard no 5 volts do Arduino, e o outro jumper que vai ligar o LDR à energia da própria protoboard. Então, a ligação vai ficar dessa forma aqui. Com um jumper pequeno, iremos ligar a outra perna do sensor LDR, iremos ligá-lo no resistor de 10K. Então, a ligação ficou dessa forma aqui. Com um jumper maior, iremos ligar essa mesma perna que ligamos esse último jumper no resistor de 10K, iremos ligá-lo na porta analógica 0 do nosso Arduino. Então, vamos ligá-lo aqui. E esse jumper iremos ligar na porta analógica 0. Então, essas duas ligações depois iremos fazer no Arduino. Com outro jumper longo, iremos ligar a outra parte do resistor de 320 ohms, que iremos ligar na porta digital 6 do Arduino. Então, está ligada na mesma trilha que o resistor está ligado com o positivo do nosso LED. Então, esse aqui vai ser ligado na porta digital 6 do Arduino. E por último, vamos fazer todas as ligações GND. Com um jumper curto, iremos ligar a perna que ficou livre do resistor de 10K. Iremos ligá-lo no GND da nossa protoboard. Com um cabo longo, iremos colocar na protoboard e vamos ligá-la no Arduino. E a nossa última
GND, iremos colocar na outra perna do nosso LED, que podemos ligar diretamente no Arduino ou ligá-lo na protoboard. Aí fica a opção de vocês. Ligando no Arduino, o nosso cabo laranja vai ser colocado na porta digital 6. Esse vermelho vai ser ligado nos 5 volts do Arduino. Esse cabo aqui preto vai ser ligado na GND. E o outro cabo preto também vai ser ligado no GND. Só faltou o último, que é o cabo amarelo. Ele vai ser ligado na porta analógica A0. Todas as ligações foram feitas. Agora iremos ligar o Arduino. Com o Arduino conectado no computador, iremos abrir o software do Arduino e iremos selecionar a opção do Serial Monitor. A programação é bem simples. Iremos abrir de cara duas variáveis, a primeira chamada LDR, que vai receber zero, do tipo inteira, e a outra é a valor lido, que também vai iniciar com zero. No void setup, a gente vai colocar serial begin 960, nós já vimos esse comando em outros vídeos. E no void loop, o valor recebido vai receber o valor do sensor. E aí a gente vai mostrar pelo serial print o valor lido pela LDR e o serial print LN, que vai ser o valor que o sensor vai passar, que vai mostrar na nossa tela com um delay de 500. Então a programação é só isso aqui. Vamos clicar no serial monitor, que irá mostrar o valor lido pelo nosso sensor LDR. Bem, aqui eu estou com o serial monitor ligado. O nosso sensor está recebendo as informações e atualizando nessa tela aqui. Ele está variando entre 325 e 330. Se eu fazer uma sombra aqui, ele vai cair. Aí caiu na casa dos 40. Eu tirar, ele vai subir de novo. Então essa calibração, ela serve para a gente definir valores que é considerado escuro, o que não é considerado escuro, para a gente estar colocando na programação dos nossos projetos. Esse sensor LDR eu vou usar no nosso projeto de luminárias. Então a calibração, ela serve para a gente definir esses valores que iremos colocar no nosso outro projeto. Bem, esse vídeo aqui é curto. Ele serve apenas para isso, para mostrar como você vai calibrar, que valores você vai colocar. No caso aqui, eu podia colocar que 325 para mim já é claro, eu não precisaria das luminárias acesas, mas entre 30 e 45 para mim é escuro e eu iria ligar as minhas luminárias. Então, fazendo sombra, tirando, colocando sombra, você viu que é bem rápido o sensor. Então, obrigado por assistir esse vídeo e assista o próximo vídeo, que é das luminárias. Dúvidas, críticas ou sugestões de outros vídeos podem ser enviados para o e-mail nascimentojr.cel@gmail.com. Se inscreva no canal para receber as atualizações dos novos vídeos. E confira os vídeos anteriores. Valeu, pessoal!